Bom, pessoal, vamos à seguinte montagem. Vamos fazer agora a pizza cáspita. Cáspita italiana é um palavrão de tão gostosa que essa pizza. É uma pizza de camarão. E é uma pizza de camarão com creme de leite. Vou trabalhar com creme de leite da Bung, o mesmo que nós estamos usando desde o início, né, desse nosso curso de montagem aqui. E vamos então proceder à montagem dessa pizza. Veja como ela é facilzinha de fazer e o resultado que ela dá quando ela sair do forno. Vocês vão ver que maravilha, né? Vou trabalhar com a massa pré-assada, que seria a massa secreta, que vocês já conhecem. Em seguida, vamos colocar o molho de tomate. Molho de tomate encorpado, bonito, né? Dessa vez, eu vou jogar umas gotinhas de molho de tomate. Eu não vou nem mexer muito nela, porque eu quero fazer um adorno com creme de leite, tá? Vamos pegar o nosso creme de leite e jogar por cima do creme de tomate. Olha que bacana, do molho de tomate. Perfeito. O próprio queijo vai cuidar depois de esparramar esses molhos. Mas antes de botar o queijo, eu vou começar a colocar ingredientes. Vou colocar primeiro com uma chuvinha de cebola picada. Em seguida, uns tomates que podem ser picados ou em rodela. Eu vou trabalhar dessa vez com o tomate em rodela, tá? Perfeito. Vamos colocar agora o camarão e a salsinha fresca. Olha essas cores, gente. Não é convidativo? Bonita, né? Esse camarão aqui, a forma de prepará-lo está também no manual. Ele vem já passado com um suquinho de limão fresco. Então, como é que não vai ficar isso aqui, né? Delicioso, não é isso? Vamos começar a pegar então o camarão. Vocês estão vendo aqui, ó. Tá? Vamos jogando o camarão com calma, porque camarão é caro. Não dá para ficar esparramando ele de qualquer jeito, né? Chefe Isaías, vai trabalhar com camarão nas suas pizzas? Não, querido, vou não. Não vai? Então, não, nessa posso ser generoso, então? O que está fazendo aqui? Posso ser generoso. Tá. E vamos colocar, finalmente, a alcaparra, que ela entra um pouquinho aqui embaixo. A alcaparra, como ela é azedinha e ácida, a combinação dela com o camarão é perfeita. É uma combinação perfeita. Vamos agora colocar, então, a nossa mussarela. Se eu quisesse também nessa pizza colocar, por exemplo, o creme de palmito, gente, explorem os cremes que vocês vão aprender nesse manual, porque um creme faz com que uma pizza fique muito melhor do que normalmente ela poderia ficar, entendeu? Então explorem os cremes são gostosos, combinam com qualquer pizza. Quando a mussarela derrete, o creme, quando está por baixo, dá uma apresentação muito bonita. E vocês vão ganhar muito simpatizantes com essa técnica de colocar o creme ou por cima ou por baixo do queijo. Olha que beleza. Eu já sou mais generoso na mussarela do que o chefe Isaías. Prontinho. Nossa, já sou um pouquinho mais. É. Agora vamos adornar a pizza, né, pessoal? Vamos começar primeiro com um pouquinho de orégano. Bem pouquinho mesmo, só para dar uma cor. E vamos novamente colocar o nosso camarãozinho. Põe um camarão aqui no meio. Vamos trabalhar agora com ele sobre a pizza. Na média, nessa pizza, vai em torno de 150 a 200 gramas de camarão. 200 gramas. Então vocês podem já considerar no valor dessa pizza esse camarão que vocês estão usando, tá? Isso. Posso pedir um negócio? Pode. Quanto um pouquinho mais de camarão disso aí? Mais um pouco, chefe? Agora chegou. Pronto. Ei, a pizza recheada de camarão. Não é todo dia que eu como uma pizza feita pelo meu irmão aqui. Então vamos. Recheada de camarão. Isso. Deliciosa. Essa depois a gente tem que vai calculando quanto que dá para vender essa pizza, viu, Rafa? Essa pizza aqui é para vender a R$45. R$45. É. Vai cair no patamar, então. Porque é um camarão. Das nobres ali. É picanha, do mignon, sempre, assim por diante. Sempre a pizza de camarão, ela é uma pizza cara. Nobre, né? É, uma pizza nobre, né? Vamos colocar agora, peguem um tomate, colocam pedacinhos de tomate, que é para poder dar um vermelhinho aqui, ó, tá? Se vocês tiverem tomate picado também, podem trabalhar com o picado, não tem problema. Obrigado, obrigado, chefe. Por quê? Né? Estou montando uma pizza, eu estou fazendo um quadro, estou decorando, né? Eu tenho que fazê-la bonita.
Bom, finalmente nós vamos trabalhar com esse alho aqui. Esse alho quem preparou foi o chefe Isaías, né? É um alho desidratado, ele reidrata no azeite de oliva. Isso vai dar um sabor nessa pizza que é uma coisa de louco. O alho dormido no azeite de oliva. Dormido no azeite, exatamente. Quem não tiver essa possibilidade, pode trabalhar com alho frito também, tá? Não tem problema. E é isso aí. Esse alho laminamos ela bem fininho. Bem fino. Na hora que ela sair do forno, nós colocaremos o azeitona verde, tá? Só para terminar, gotas de creme de leite. Perfeito. Né? Porque isso, quando começar a derreter o queijo, essas gotas, nossa, elas vão dar um toque de elegância na pizza. Fantástico. Aí, terminamos. Nossa. Vamos ao forno? Porque... o nosso cameraman estava fazendo assim, ó. Está se mordendo todo, rapaz. Está bonita, não está? Vamos levar para o forno, vamos. Cada vez que a pizza passa por aqui, camarão, a gente conversa, bate papo, come alguma coisa, enquanto o forno está trabalhando, né? Sem isso dúvida. É bom demais. Deixa o forno trabalhar. Não é? Deixa o forno trabalhar. Isso. É. Vou segurar aqui que ela vai em cima da pá. Olha lá quando ela vai em cima da pá. Sozinho. Agora eu vou colocar o nosso azeite cardeal em cima, as azeitonas verdes, e está pronta para comer. Correr para a galera. E correr para a galera, hein? Linda pizza, hein? Olha, pessoal, olha que pizza linda. Como é que será que tá por baixo aí? Vamos ver? Vamos dar uma olhadinha por baixo? Vamos. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha por baixo. Nossa, chega a quebrar, ó. Você viu? Que linda. Tostadinha, olha, né? Tostadinha. Vida. Vamos botar então o nosso azeite andorinha? Andorinha não, o cardeal, né? Com andorinha e cardeal, os dois são bons, os dois é da bunda. Um pouquinho. Vamos botar azeitoninha. Eu costumo usar sempre azeitona verde nas pizzas de frutos do mar, né? Elas combinam mais. Olha a apresentação dessa pizza, maravilhosa, hein? Beleza, chefe? Beleza como? Vamos tirar foto dela? Linda, vamos? Será que vai dar tempo?